assim, morreu a Durinho. Ai, morreu, coitado, olha. Morreu. Coitadinho, deixa eu ver se ele tá vivo. Tá vivo, sem vergonha? Pá! Morreu de novo, coitado, olha. Morreu, coitadinho. Vamos ver se ele tá vivo. Ele tá vivo. Ó santinho, Lourdes. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendito sois vós, entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora do nosso amém. Que foi, Lourinha? O quê? Quem você quer, Lourdes? Não chora não, meu amor. Quem brigou, Lourdes? Mentira, Lourdes. Mamãe não falou nada. Quem brigou, Lourdes? Quem foi, Lulu? Vem cá, vem. Vem cá, mamãe, vem. O que você quer? O que você quer, neném? Não chora, Lourdes. Chora não, Lourdes. Tadinho, gente. O que, Lourdes? Você quer gagal, Lourdes? Ô, o que foi, Lourdes? Vem. Chora não, neném. Que foi? Vem, mamãe, vem. Vem, mamãe, Lulu. Atirei o pau no gato. Mas pra... não morreu. Não morreu, eu. Dona de caca. Me virou pé. Do berro que o gato deu. É uma borboleta, meu filho. Não, ela não pode apanhar. Não, ela não pode apanhar. Ela é tão pequenininha. Não, não bata nela. Não, não, não. Ela é muito bonitinha. Não, não pode. Ela é muito bonitinha. É aquela passageira. Não, não, não pode apanhar, não. Não, meu filho, por favor, não fale assim com ela. Não, não, não pode. Não, não fez, ela não fez isso, tá bom? Dê um beijinho nela, que senão ela vai voar em você. Não, deixe ela em paz. Ela é bonitinha. Não, não vai não. Ela é bonitinha. Ela é bonitinha. Não vai não. Não fale isso pra... Meu amor, não fale isso com ela não. Ela é bonitinha. Deixa ela em paz, tá bom? Deixa ela em paz, tá? Chupa, chupa. Me deixa maluca, tira o mel da fruta. Me mata de amor, me mata de amor. Na tua boca eu viro fruta, chupa. Vamos embora.